Vamos que vamos, galerinha do YouTube, beleza? Aqui quem fala mais uma vez é o Dato, trazendo mais vídeo pra vocês. Sejam todos muito bem-vindos ao meu canal, galera. Nesse momento estou aqui trazendo pra vocês mais um videozinho de GTA V, dessa vez um informativo aqui. Cadê os meus carros? É isso mesmo, depois da atualização 1.27, atualização aí dos dinheiros, dinheiro fácil aí, certo? Dinheiro de ladrão, dinheiro fácil. Simplesmente os caras relevaram o meu caminhão, levaram caminhão de lixo, aquele caminhão do exército também, tiraram o Space Monkey e todos os outros carros modded. O único que sobrou foi aquele coquete clássico conversível, que ele ainda continua sem a buzanga lá, velho. Ou seja, se você tivesse os carros também assim como eu e não entrou ainda, seus carros foram perdidos. Caso você não tivesse, tivesse um pouquinho de inveja, fiquem felizes porque os carros foram retirados após a atualização. Então é um vídeo rápido, galera, não esqueçam aí que hoje, no dia de hoje, vai sair muito vídeo da atualização nova aí, certo? Com um pouquinho de atraso, mas espero que vocês acompanhem. Então valeu, galera, até o próximo vídeo, um forte abraço. É apenas um lembrete, fiquem com Deus. Beijo nessas suas bundas gostosas e gordas e aguardem que hoje a maratona de vídeo vai ser insana.